Caminhando, sem correr. Não tem pé no chão. Isso, cuidado com a cabeçada. Bom, Luiz, joga no corpo, Luiz. Joga no corpo, tá? Joga o vinho, volta no corpo. Chama ele, Zé. Chama ele, chama ele. Isso. É só cuidar. De novo, Luiz. Vamos ver. Deixa a cabeça, vai entrando. Deixa a cabeça, vai entrando. Trabalha, trabalha. Aqui a postura, Luizão. Abre a mão de trás, tá? Direto. Reto, Luiz. Reto, Luiz. Você não vê, não vê. Chama. Dentro dele, Luiz. Tá muito longe. Dentro dele. Agora. Você, Luiz. Vai pro corpo, pro corpo. Vai, vai. Gancho, gancho. Pro corpo. Vai na cabeça. Isso! Um, dois, um, dois! Aperta, Luiz, aperta! Luiz, dá um passo pra trás e bate a perna aí com a cabeça.
cercando. Isso. Um carro, um carro. Mais queixa, mais queixa. Bora, bora. Vem pra frente. De frente, ó. Isso, movendo pra frente. E aguardar. Um minuto.